How is it, everybody? Can hear okay? Como está, gente? Tá dando para ouvir bem? Can you hear me okay? Vocês me ouvem bem? How is the Salaway mantra? Como foi Salaway o mantra? mantra Salaway? Vocês conseguiram ouvir bem? Is the Salave mantra O mantra Salawe, Raman's flute? Com a Can you hear flauta okay do or it's Raman, not very vocês good? conseguiram ouvir bem ou não Yes, estava it's fine. tão bem? Estou imaginando que vocês estão ouvindo minha voz bem, né? Good, wonderful, wonderful. I was just Bom, wondering about the maravilhoso, music. maravilhoso. Eu estava pensando sobre a música. Okay, well, Ok, bem, I just wanted to be eu só out in queria estar nature aqui na natureza. and share the nature Compartilhar a elements with natureza e others and compartilhar os ensinamentos em being vez de ficar inside. dentro de casa. And yeah, I just Eu love the gosto water. de estar aqui em I fora. love the water. I come here in Berkeley Na Marina. Marina de Berkeley. And just around here and near the water every Eu day gosto de vir aqui perto da água todo dia, pelo menos duas vezes. with my old Com a camper, minha van my antiga, com Zampa meu Tsampa, que é esse tea, chá tibetano, meus books, livros. and open Abrir the a door and porta. get fresh air, the sun, Ter beautiful ar day like this. puro. O sol tem feito dias lindos esses dias. Tão maravilhoso. So I know that every time I'm learning Então, something todo dia eu new, estou aprendendo algo, estou there's tentando fazer algo. always a risk Sempre not tem o risco de working, não but there's funcionar, always good mas sempre moments vale a pena learning, so you tentar. know something is working. Então aí o que funcionar, a gente vai saber que funciona e a gente consegue compartilhar um pouco melhor mais coisas. So the continuation A of continuação de yesterday, ontem, a chant prática de practice. Chan. So I think that's what Isso é o we que nós wanted to queríamos discuss discutir um pouco today, and I hoje. would like to lead E eu the gostaria de meditation conduzir uma meditação, today. então antes de eu conduzir a meditação, eu So, gostaria de discutir algumas coisas sobre o assunto. following yesterday, Então, dando today sequência I'll talk a little bit ontem, about hoje eu queria falar um refuge pouco sobre refúgio and e bodhicitta. bodhicitta. In Tibetan, we No say tibetano, a gente Jamdo diz and Samje. Jamdo and Chando e Samje. Semche, Refuge and refúgio e bodhicitta. bodhicitta. I'm sure many of you Tenho already certeza know que muitos de these vocês já ouviram terms. esses termos muitas So you'll vezes, então hear vocês them vão ouvir mais again. uma vez. I hope each time Eu they espero are que cada different vez and seja um they pouco have more diferente. E aí tem mais chance premises. de cair alguma ficha. So O the refuge, refúgio, basically in very basicamente, para short term, falar muito is em breve, ele é trust, uma plena confiança. full trust to Plena essa enlightened confiança beings, nos seres enlightened iluminados, entities, nos objetos enlightened iluminados, na energy, comunidade enlightened iluminada, na dimensions, dimensão basically, iluminada. and many different Basicamente é isso. disciplines. Em muitas tradições It's about diferentes, tem o the refúgio refuge, externo, o finding the refúgio refuge, interno e o refúgio refuge. There secreto. are many forms, a place of Há muitos where we take lugares e refuge, formas de and refúgio I nos quais think nós tomamos refúgio. E eu acho que culturally, culturalmente, some big part of culture might share the same Existe uma sense boa of parte de uma cultura que duty. consiste em tomar o mesmo refúgio, por exemplo, numa mesma tradição espiritual, Might share religiosa. where you're taking refuge, and some others might not E talvez share. algumas outras pessoas Some não fear compartilhem esses of refúgios, eles não tomem refúgio escaping nisso, mas eles tomam refúgio em that. outra coisa. So that's E fine, tudo but bem. again, in some E num certo sense, sentido, in some sense, num there certo is sentido. a little bit more sense of I am learning to trust Você pode something perceber que você beyond está aprendendo a myself, confiar em beyond algo que my está além de identity, você. beyond Então what I você diz: really Eu estou confiando em identify, algo além da minha identidade de beyond what dor, daquilo com que reality usualmente eu me be identifico, on. aquilo em que eu projeto And eu this nas where we coisas. get deluded, É that's nisso where que a we gente get se lost, engana, a gente se that's where perde, we get ficamos confused. But confusos. anybody in Mas any todo given mundo, num moment, dado sees momento na that jornada one is espiritual,
quando a pessoa é capaz de dar um clique, de cair uma conectando ficha, a pessoa consegue ficar um pouquinho consciente de que tem algo além desse eu com que eu me identifico, ou essa identidade de dor. So there is a clearly it's there is that in E order to para do fazer that isso, you você need precisa ter meditation and you need confiança. the 12 step of Mesmo alcoholics os 12 passos dos Alcoólatras steps Anônimos, né? Os to 12 passos para overcome superar o alcoholics alcoolismo. or is also there's a they say is one of Eles the dizem que important uma das steps formas mais poderosas que tem, is trusting um dos something passos beyond mais self poderosos é self confiar em is algo além do self, esse self alcoholic que, no certo sentido, é alcoólatra, que é condicionado pelo álcool, conditioned by appearances, condicionado por conditioned aparências, by others, condicionado por conditioned by outros, surroundings, condicionado pelos conditioned by ambientes, pela society, sociedade, conditioned by pela health issues, saúde, pelas finances, finanças. whatever you are conditioned O que by, quer que você seja conditioned by in some condicionado, sense, você, num certo sentido, pode se connect conectar beyond além that. And disso. that's what, and in E order para to do that, fazer in some isso, num sense, certo because sentido, é you are lost claro, there, you wanted to você vai create ter que something fazer alguma conexão, with você vai ter que se trust. conectar com algo que You você don't want to, confia. you know, like sometimes Às what vezes o que happens is acontece é, você segue uma tradição, você segue um in church, professor, they will, first e a thing they will primeira coisa teach que you eles tentam te is ensinar é tomar refuge, refúgio. take refuge, and you take Você toma refuge in refúgio this, nisso, você toma refúgio, você precisa trust confiar and plenamente. totally from E coming aí from vem the de subconscious culturas totalmente mind, diferentes, diferentes different planos de fundo, diferentes fés, different diferentes upbringing, criações. and first exposure is Aí na primeira introduction vez que to você é this exposto a essa tradition, nova tradição, você or é is forced into encorajado ou something, forced, sugerido, say ou, no forced, certo sentido, forçado a tomar refúgio, você forced, deveria tomar refúgio very nisso. often it doesn't make Aí, much muito sense to frequentemente, people. não faz muito sentido para a So if you're pessoa. lucky enough, maybe Se a pessoa tem you sorte sense suficiente, that pode ser que maybe caia a ficha rápido, people faz think, I don't sentido, know what you're mas muito talking frequentemente a pessoa diz: eu não faço a menor ideia do que você está I am not falando. trusting, I don't even know what you're É, talking about, so who não should I falo nem de trust? confiança, é que eu não I sei am nem do que você still, está falando. and all those No issues que are eu vou still there. confiar? Assim, todos, e aí, todas as questões I continuam suggest you lá trust quando a something pessoa está te else. falando para confiar em algo ou em Of course, alguém. the bottom line here A is that questão you aqui really é que need todos nós precisamos more than aprender a trust. confiar. So that is the core Esse é o element of elemento this. central do Because refúgio. trusting, trusting is one of the core Confiar é um dos elements elementos chaves do conscious refúgio. language. And trusting in enlightened Confiar nos being, seres iluminados, in illuminated nos dimension, seres lúcidos, in na illuminated dimensão state, iluminada, no estado illuminated iluminado, na awareness. consciência That is iluminada, important isso é also. importante também. Where you trust, Então, onde você how coloca a sua trust confiança é importante. confuse Você não pode identity. confiar na identidade You cannot confusa. trust a Você não pain pode confiar na identity. identidade de dor. You cannot trust Você your não pode confiar no seu or medo, fear caused nessas emoções e thoughts. pensamentos causados Because pelo medo. you Então, é should be claro, você aware of deveria them. estar consciente You should not deles, mas trust você não their deveria testar a perceptions, their decisão deles, guidance, o guia deles, their a pressure. pressão deles. Isso não That doesn't funciona. work. So some sense, are you everybody's hearing me okay E tá still? todo mundo me ouvindo bem? Some Alguém noise falou aí que interruption, perdeu a but conexão? maybe it's not. I think my side is doing Aqui seems do meu fine. lado parece que tá tudo bem. It's all clear Mariela, tá there. tudo bem? All good. Sound, Som, vibration, imagem, connected. conexão. Está falando de conexão aqui. Connection. Ok. Okay. Bom, Good. So that is então the isso é o refuge refúgio. that É disso que nós estamos falando. of É it's a uma trust. confiança. And of E course, aí é very simply, claro, if se you você ask simplesmente questions, se you perguntar na ask sua vida, maybe one of the greatest talvez uma issues das grandes questões is sejam, e aí eu nem about estou falando sense of no refuge and sentido peace and budista ou do meditation. bom de That sense of refúgio. refuge, Não é I'm nesse talking sentido que eu about estou falando. Estou falando de trusting modo geral, a questão what you sobre can sense. confiança. Do you Você feel sente enough trust? confiança o suficiente? And that's absolutely very, Isso very é uma important pergunta question. muito importante, absolutamente. Do you feel Você enough sente trust confiança o suficiente in em você yourself? mesmo? Do you feel Você enough sente trust in confiança o yourself? suficiente nos seus
no seu ambiente? Do you feel trust to your Você sente family? confiança na sua família? Do you feel the trust, your ability? Você confia na sua Do you habilidade? feel trust Você sente que in você yourself? confia no futuro? And trust not necessarily always does not mean Confiança believe não necessariamente as significa o outcome of melhor ego. resultado, o resultado That do doesn't mean. ego. Não significa isso. Trust means it's something beyond Confiança ego. significa que há algo Something além do beyond ego, need of algo além da fear. necessidade do medo, Something able to go algo que beyond você possa ir além transcending do fear. medo, transcender o medo. I remember one time Eu lembro que uma vez uma she mulher, was ela estava sick doente, and ela estava morrendo e I ela said disse: I have done all eu kind fiz treatments todos os tipos de for my tratamento cancer. para o meu câncer. So this is the last thing Essa é I a will última try coisa to que eu vou solve tentar, a última in this solução, uma particular alternativa, approach. uma abordagem. And I E trust eu the confio outcome, no resultado. regardless of what Independente outcome de qual is. seja o If meant resultado. to heal, I meant to overcome, I Eu trust. confio. If it Se doesn't é work, para I also curar, e trust se não for para curar, eu também this confio nesse outcome. resultado, nesse And I have tried desfecho. everything I Eu sei que eu could, tentei tudo que and eu I am pude. ready to accept E eu estou whatever the pronta para universe aceitar o is que quer que o universo to esteja me heal. dando. Eu I confio trust that. nisso. That means I trust Ou either seja, outcome significa que eu or confio em one qualquer que outcome, seja o the outcome desfecho, of fierce não um dos expectation. resultados, o resultado That ligado aos clear medos e trust. expectativas. Esse tipo de confiança. Open Confiança trust. aberta, Free confiança trust. livre. It's something Isso é very muito important. So importante. refuge is something very much Então, o based on refúgio ele é trust. muito baseado That's em clear. confiança. Isso que eu So estou tentando dizer aqui. you know how many times Você in sabe, our imagina life quantas vezes na nossa vida we nós project projetamos out em outras pessoas on other people a our nossa distrust, desconfiança, our stories as about nossas histórias distrust stories sobre essas histórias sobre where we have desconfiança. taken Por advantage exemplo, a ideia de que alguém levou vantagem sobre a gente, and feeling you are taking sentindo que advantage alguém of levou us. vantagem sobre você, And feeling you kind of lost your sentir que trust você in perdeu yourself. um pouco a confiança em You have alguém, stories of distrust. você tem histórias And de then whoever you desconfiança, meet in the e aí future, sempre que you você think that's encontra the alguém no story you need. futuro, todas as pessoas And confiáveis, then you quando start você having those encontra essas distrusts. pessoas, você leva a desconfiança I think para elas. generally, probably there's Eu acho que, de something modo more geral, serious tem tantas than situações e distrust pessoas na nossa out vida que there. nós encontramos There are clearly more que claramente trustworthy são mais than dignas de we think confiança of their e nós outcomes. pensamos que, ela não, que elas não Obviously, são always somewhere, confiáveis. but É generally claro, speaking, sempre tem alguém lá, mas falando de modo geral, a we gente tend not to worry projeta about our muito mais a trust nossa out confiança there. nos outros do que We project more outside our trust nós outside. projetamos mais a nossa confiança do Therefore, que o que a gente whatever recebe de you fato do mundo, né? will E se a create, gente whatever projetasse menos, o you mundo create, seria you melhor, will você create criaria um distrust. mundo melhor para os outros So that is a little bit também. about refuge, and of course, I E would aí, é claro, eu recommend recomendaria if também que you você aprendesse visit mais sobre refúgio em diferentes tradições. You can ask the Você pode Guru perguntar ao guru Google about sobre refuge there refúgio and different em systems, diferentes sistemas, diferentes tradições, certo? right? Okay, the Então, second ok, o one segundo item in the na Chan prática de practice is Chan é bodhicitta, bodhicitta, sentir. sensei. So again, the core E o principle of princípio sensei or chave de bodhicitta is sentir ou compassion, bodhicitta ou yes, compaixão about diz respeito a pensar sobre outras pessoas. it's about É seeing sobre other ver people, outras noticing pessoas, other people, notar outras pessoas, being estar aware of other consciente de people, outras being aware of other pessoas, people's estar needs. consciente das necessidades And de in a outras way, it's the pessoas. same thing. Em um certo Question sentido, about é a mesma trust, coisa, a questão que diz respeito à confiança. that distrust comes from Essa desconfiança vem de deeper feridas wounds. mais And there's profundas. also a question E tem about também essa questão das habilidades, da compassion, habilidade de ter whether compaixão, care a other habilidade will come de out se of how much importar com os you outros. are Isso vai surgir experiencing do your como life, você está yourself, experienciando a sua more vida de uma selflessness, maneira menos more selfless, autocentrada, menos focada centered no self, on no eu.
Em qualquer dado momento, em qualquer situação, como você se sente? Você sente que tem espaço para você, que tem espaço para outros, espaço para o desconhecido? Ou você sente que não tem espaço para o desconhecido, não tem espaço para os outros, não tem espaço para o coletivo? Você sente que tem espaço apenas para você mesmo? Você sente espaço, mesmo dentro de você mesmo, você sente espaço para sua dor. A dor espera coisas muito específicas, espera coisas da vida, de outros, das situações. E ela está olhando apenas a partir desse lugar, de um certo ponto de vista, e aí não abre espaço para outras possibilidades, outras oportunidades, outras pessoas. Você não fica aberto para essa dimensão totalmente desconhecida para você. Então, compaixão realmente é uma questão de. O foco da compaixão são as outras pessoas. As pessoas, particularmente no mundo ocidental, elas às vezes ouvem sobre pessoas e aí dizem coisas do tipo: ah, você sabe, eu tenho feito muitas coisas para os outros. Provavelmente é verdadeiro. Todos nós fazemos coisas pelos outros. Não sei se você está notando esses belos pássaros atrás de mim. Voando. Legal, né? O quão belamente, lindamente e livremente eles voam. Então, bom, essa questão sobre confiança. A questão sobre se importar com outras pessoas. Pense sobre o quão frequentemente você tem esse espaço, você sente esse espaço. Então, por exemplo, sempre que nós estamos em um bate-boca pesado com outra pessoa, ou um desconhecido, uma pessoa amada, se você olhar, por que nós estamos batendo boca? Provavelmente, na maior parte das vezes, você sabe que você está discutindo porque você está muito focado na sua opinião, nas suas ideias. E não tem espaço para as opiniões de outras pessoas e para as suas ideias. Então esqueça, assim, não estou falando nem de respeitar as ideias de outras pessoas. Porque você está tão condicionado. E por outro lado, você não quer, não, você pode não só ouvir a opinião das outras pessoas, respeitar a opinião das outras pessoas, mas você pode também ficar curioso pelas opiniões das pessoas. E às vezes eu me sinto assim, tem uma outra pessoa, eu quero saber o que você pensa, eu quero saber. Porque eu já estou pensando a mesma coisa há tanto tempo, provavelmente não está funcionando. Por que você está só interessado no que você pensa? Até quando você está falando com outra pessoa, deveria muito mais se interessar pelo que essa outra pessoa pensa. Esse interesse pelos outros, ter espaço pelos outros, respeito pelos outros. Então, às vezes, as pessoas no mundo ocidental dizem: ah, eu estou trabalhando muito para outras pessoas. É verdade. E se você olhar de perto, como professor, eu sei disso às vezes. E eu faço muitos trabalhos pelos outros, para os outros. E a questão para mim, se eu não estou ficando estressado com o que eu estou fazendo pelos outros, se eu estou ficando, eu não deveria estar fazendo. E sempre que eu faço, eu deveria estar consciente de que eu estou fazendo isso pelos outros. Se eu estou fazendo muito por mim mesmo, eu deveria claramente ter consciência disso e parar. Se os outros não estão lá, pare, não é necessário fazer. Então, se você está ajudando, por exemplo, os seus pais idosos já morrendo, amigos que estão doentes e morrendo também, se você está criando seus filhos,
Você está tentando ajudar alguém, tendo compaixão e amor por alguém. E até se você está entrando, e aí se você entra num conflito, você tem que olhar por que que isso está acontecendo. E a razão claramente pelo qual isso acontece é o eu está muito envolvido, a dor está muito envolvida. A intenção pode ser ótima, mas a identidade de dor fica muito envolvida nesse processo de ajudar os outros. E o mais importante nessa jornada da compaixão é estar consciente da identidade de dor que se envolve nesses processos de compaixão, na jornada de compaixão. É muito importante estar consciente disso. Eu não acredito que ninguém fica exausto e cansado quando as pessoas estão ajudando outros sem o envolvimento do eu, sem autocentramento. E como você vai ficar cansado, exausto, com burnout, desapontado, se vem desse lugar sem ego? Porque se não tem ego, quem está cansado? Se não tem ego, quem está ficando desapontado? Mas se tem alguém que fica frustrado, que está cansado, se tem alguém se sentindo exausto, isso não tem nada a ver com esse processo de ter compaixão. Esse processo de ter compaixão, a compaixão não tem nada a ver com isso. Não tem nada a ver nem mesmo com dar algo para alguém. Não tem nada a ver com cuidar de alguém. Tem algo a ver com quem está cuidando dos outros, quem está dando o quê. Quem tem algumas questões, não o que você está dando e para quem você está dando e como você está dando, não tem nada a ver com isso. Tem a ver com quem está dando. Você tem que mudar quem está dando, não o que você está dando. Para quem você está dando, para quem você está dando, essa pessoa precisa mesmo. O que você está dando, eles precisam. Mas esse eu que está dando, eles não precisam disso. Porque esse eu é o eu, a identidade de dor. Você não precisa produzir mais dor em nome de ajudar. Já tem a dor deles. Então a compaixão diz muito mais respeito a estar consciente dos outros. Eu acho que isso é realmente importante entender. É claro, no budismo a gente diz. O mestre diz a frase em tibetano, diz a definição de Tsimche, que significa basicamente estar, se engajar no caminho da iluminação e da liberação dos outros, ajudar os outros. Então você vê, isso é interessante. Você quer entrar no caminho do Dharma? Para você poder ajudar outras pessoas. A razão pela qual nós estamos engajando a nossa vida e prestando serviços é para ajudar outras pessoas. Então a compaixão não é, ah, eu quero atingir a iluminação, portanto, para que eu atinja a iluminação, eu preciso fazer uma ação compassiva. E aí, quando eu tiver compaixão, eu tenho que pensar em outras pessoas. Então, eu vou pensar em outras pessoas para pensar em mim. Se for isso, não vai funcionar. Então, a questão não é eu estou pensando em outras pessoas para pensar em mim mesmo. Não é isso. Eu estou pensando sobre outras pessoas, portanto, eu estou me engajando na prática. Então, no sentido muito simples, o que eu estou dizendo aqui no que diz respeito a refúgio e bodhicitta, traga mais confiança na vida e traga mais consciência dos outros. Se você olhar por que que nós precisamos fazer isso, é porque se você olhar na sua vida, muitos dos conflitos e questões e dor que nós experienciamos, elas envolvem essa falta de confiança e essa falta de cuidar e de se importar com os outros. Quando esses elementos faltam na jornada que você está atravessando, é por isso que ela fica difícil ou está se tornando mais difícil. Então, isso é tudo que eu tenho a dizer dessa maneira simples. E aí, da próxima vez, eu vou continuar com os ensinamentos do César Rinpoche, as práticas. Eu estou agora simplificando e explicando um pouco,
E vocês que estão interessados, é claro, vocês podem entrar em cybersanga.net, cybersanga.net. Todas as informações sobre os belos, as monges, os grandes praticantes que fizeram as práticas de Chö, os textos estão lá, as performances estão lá, a prática que a Tseren e eu fizemos, elas também estão lá. O texto que nós fizemos também está online lá. E o que eu estou ensinando e falando sobre o que eu falei ontem. Ontem a gente falou sobre Todom, a dança, a confiança. Hoje a gente falou sobre refúgio bodhicitta. Também estão naquele texto. Eu recomendo que você imprime e consulte o texto. Pode fazer mais sentido. Então, isso é tudo. Então, até agora, nenhum obstáculo aqui, nenhum barulho grande, nenhuma surpresa. Beautiful clear sky, water, rocks. No, certainly helicopter flying on top of me. Céu Seems good. So belo, azul, good água, practice. pedras, Impossible. nenhum helicóptero voando por Impossible cima to de speak mim now. repentinamente. Parece que está tudo So bem. take it as a testing our presence. Então eu vou So rather than complaining uma micro about travadinha aqui no vídeo, noise pessoal. and think about trying to be more aware about your being bothered by the noise. One should be more aware of who's bothered than the noise itself. Noise is just Então, there to remind you se that entrar you um are still barulho, o som apenas pode ficar lá que tem, ainda tem alguém que fica sendo incomodado com pequenas coisas. Yeah, I'm Bus radiating esse energy pequeno now. eu buscando a próxima coisa So just que. be aware of Qual é a that. próxima coisa que vai me incomodar? Just sit back Então, and obrigado, eu vou sentar ali atrás. I will guide the practice from E eu there vou as guiar well. uma prática. Ou talvez eu vou ficar só daqui mesmo. So if I sit like this, I can see if you are hearing me. If I speak like this, you can hear me okay? Então, se eu conseguir, se eu falar nessa direção, vocês conseguem me ouvir bem? Okay, so. Ok. Just sit comfortably. Então, sente-se confortavelmente onde quer que você esteja. Keep your spine straight. Deixe a sua Chest espinha open. ereta, peito aberto. Chin slightly down. Queixo levemente recolhido. And bring your full attention to this place, this moment. Traga sua plena atenção para esse lugar, este momento. And be aware of any E esteja experiences of consciente de qualquer experiência distrust. de desconfiança. Either you are experiencing now Seja algo que or você you está have experienciando experienced in the agora, past ou que você lembra de ter experienciado no passado, or remember recently ou que você se lembra recentemente, stories. entrando em um conflito, em uma história de dor devido à desconfiança. Traga isso para a sua consciência, esteja plenamente consciente. Não se julgue, não critique, não manipule, não suprima. Mas traga para plena confiança, e com essa confiança, deixe ir. Deixe ir como nuvens no céu. Dissolved by wisdom wind of awareness and Dissolvidas pelo experience. vento da sabedoria que vem da consciência. When it's A only wisdom. consciência é como esse vento de sabedoria, e é apenas a consciência que libera. E aí repouse profundamente,
Respire profundamente. And second, bring E em segundo awareness lugar, some sense of too much identify with pain, too much identify traga with consciência para self. essa identificação Through excessiva com a this process dor, com of o self, com o eu, com esse espaço muito pequeno para outras pessoas. Não ouvir, não ver, não notar, não respeitar, não se importar. has been the issue of E essa recent tem of sido a questão, a causa e os conflitos da dor. Eu acho que você está se sentindo para baixo, ou você talvez sentiu awareness. assim algumas semanas atrás. Traga isso plenamente da sua Flight of consciência. awareness or the wind of awareness, Novamente, a luz this da consciência ou os ventos da force that consciência, clears essa é these a força que libera thoughts, these emotions. esses pensamentos, essas emoções. It is the power, the awareness is the power of A clearing. consciência é o poder, To awareness, é o awareness que os clears libera. Se consciousness. você puder trazê-los para a consciência, And a to awareness consciência os libera. clears Confie consciousness. nisso. In this E clearing aí, respire profundamente e a cada vez libere-os. A cada exalação, repouse mais e mais profundamente. Se conecte mais profundamente com o seu corpo. Traga mais e mais a consciência para o seu corpo. Então, respire profundamente, notando essas questões em específico, né, da desconfiança e de não ter espaço para os outros. Então você pode fazer ou os dois, ou fazer um de cada vez, ou escolher qual é mais forte. Então a gente pode fazer isso por cerca de 4, 5 minutos, e eu vou tocar o mantra Salawe.
Thank you. Obrigado. Is it nice to be around the water, practicing? É muito bom estar praticando aqui perto da água. So let me show you. Então, deixe-me mostrar a vocês. Aqui. So, what you're seeing here is Berkeley, up there. O que você está vendo aqui Berkeley, é Berkeley. I think everybody knows E lá em Berkeley. cima. And so, this is the East Bay, so there's a Berkeley, Kensington, Oswego, Albany, Outra pequena entrada, Emeryville. There are many pessoal. different little cities here. Many different little cities. This is a beautiful little bay here. Aqui é a Bahia. Beautiful, huh? Muito bonito, né? Do you want to see my camper? Então, você queria ver aqui onde eu estou? So, what do you think, my camper? E aí, o que vocês acham desse meu camper, desse automóvel dele aí, onde as pessoas acampam, essa van? Okay. I hope you enjoy my camper. Very old, 1986. Cannot go too far. We're trying Então, espero que to vocês get tenham it. gostado da minha van, Yeah, desse trying to sell it trailer. É last muito year. velha. É de Put 1986. all the Não consegue ir muito cables up for longe. sale. And Nós estamos trying tentando nos livrar a dela, friend of ours help tentamos us vender no to ano passado. clean it, make it nice. Colocamos So as once plaquinhas, they come, vende-se. they look something is wrong, Disserem, air condition is not working. colocou essas placas, um amigo, amiga tentou nos ajudar a fazer também, limpou, arrumou. Por meses as pessoas vinham, olhavam e viam que tinha alguma coisa errada, que não estava Nobody wants funcionando, to e buy it, but they falaram, have não, to. não vou levar.
Sempre alguém achava alguma coisa errada. I said, E aí, por algum tempo, a gente falou: é, bom, anybody ninguém quer else comprar, então cares. deixa eu mudar And o. then one day I realized, well, maybe we didn't at home they don't care so much. Charing does not care so much. It's not that clean, I guess, for her. O ponto da história é que ninguém queria comprar e até algum dia caiu a ficha. Bom, And I realize maybe one of the reason talvez it's not nobody wants to buy lá em it casa because ninguém liga nobody muito, likes it. disserem, não gosta muito, acho que não é muito limpa para And I ela. decided in the last moment, I said, okay, well, I Eu realize percebi, bom, maybe então really loving you a razão pela qual ninguém queria and comprar é porque probably ninguém that's why gosta other people not liking it. desse carro. E And eu so decidindo por último momento, eu disse, that bom, very moment I took out all the nós não sign te for the demos sales amor guy. verdadeiro I said, ultimamente. we don't want to E é sell you. provavelmente por isso que outras pessoas também não estão gostando de They você. love you now. E aí, nesse So I spent exato time cleaning momento, it myself and asked Singer to help me with cleaning. Clean it nicely. And eu since tirei then, todas as it's plaquinhas de not going to venda. sell it Eu anymore. disse: a gente And não quer mais we are te vender. going to enjoy fully. We are making good friend with Nós this vamos fazer Volkswagen. amizade com Because I've been esse abusing it. carro velho. Desde então eu tenho usado com muita regularidade, todo Yes, once, dia, twice, three times. pelo menos uma ou duas And vezes. as a family, we come down, have dinner. We take our dinner in the car and we have dinner near the water. So, change my relationship to my Três vezes. Volkswagen. That's the story about the wagon. Take care. E como So, família, oh yes, one thing. Tomorrow a we have a gente really se reúne como família president, e vem aqui na Chairman beira da President água. E aí eu Rom, mudei o and relacionamento you will be com o coming meu trailer antigo. Então, 10:30 essa é uma online história. on Facebook Live again. We have many Então, uma coisa. excitements, I say, excited things to share. Nós vamos ter o encontro da nossa Cyber Sangha, como vocês viram, um encontro, né? Cyber Sangha, the media Vão publication. acontecer, tem co muitas coisas maravilhosas acontecendo, e aí eu recomendo que vocês se And I think juntem it's para que vocês vejam mais join informações. it and just to get some more Nós information. estamos tentando encontrar And I think várias we can formas de find ajudar a ways nossa to Sangha help the agora. Sangha. So Então espero vê-los hope to 10:30 see no you horário de Nova York. sometime É, se eu não me 10:30 engano, é 11:30 ou meio-dia no horário do So Brasil. it's Então, on my Facebook. vejo vocês lá no So Facebook e tchau. bye.